Open. Who's open? Open. Just the one lane is closed, that's all. Rest of everything's open. Ah, tá bom. Mas não quero ninguém rindo. Tá legal. É melhor você ir pra lá. Se você gosta de tomates, se com abóboras você logo ri. Se você gosta de andar com batatas, pra cima e pra baixo você vai. Agora você vai ver um belo show. Now.